Aí pessoal, consegui a captura do Exox Niger único. Beleza? Deu aí, ó, em dinheiro 547 XP de 356. Deu quase 2,5 kg. Bom, tô aqui no Lago Emerald. Já aproveitei aí a missão que eu havia feito, né, dos peixinhos. Da missão Emerald de exploração, então já aproveitei para capturar aqui o único, né? Então consegui captura aí do Niger único, tá? Bom, vou mostrar aqui o ponto aqui que eu consegui a captura dele. Tá aí, o clima de chuva mesmo, com a isca peixinhos vivos. Eu estou utilizando aqui o equipamento, vou mostrar para vocês. Tô com essa vara feeder aqui de até 6 kg, é a carga de trabalho dela. Tô com um molinete aqui com a força de fricção máxima até 6 kg, tá? Uma linha aí de multifilamento de 0,22 mm com a resistência dela aí de 7,7 kg. Um anzol 3/0 e eu havia mostrado aí peixinhos grandes como isca. Pode usar também o shiners, né? É esse peixe aqui, ó. Aqui é o peixinho aí comum. Bom, o ponto de spawn que eu consegui a captura dele foi nesse spawn aqui, tá? Você vem até aqui mais ou menos o meio, faz aí um arremesso, ó. Arremesso mais ou menos aí, ó, de uns 47 metros. Tá bom? O horário aí, consegui no horário das 11 horas da manhã, né? Por essa volta aí. Então, não tem muito segredo, beleza? Bom, espero ter ajudado você aí que veio no Lago Emerald para capturar aí o Exos Niger único. Se gostou, deixa o seu like. Se inscreva no canal para acompanhar novas dicas. Valeu, obrigado e até a próxima. Abraço!